ajudar no centro de dia, porque isto está muito em baixo, e então a gente tenta em ajudar. Fazemos o centro, ou a exposição aqui no centro de dia, foi que, dado o número de artesãos existentes na terra e a não haver local para eles se reunirem, nós decidimos juntar o útil ao agradável, ajudar o centro de dia que estava sem sócios e está com muito poucos utentes. Expormos aqui para, com vendas e com rifas, contribuirmos para o centro de dia. A pessoa que nos uniu conseguiu juntar-nos, conseguiu trazer-nos para aqui com o acordo do centro de dia e temos estado aqui desde o dia 29 de novembro, estaremos até o dia 22 de dezembro. Expondo. Pode ser que seja conhecido por outras pessoas, depois venham cá ver. Porque isto aqui é um lugar onde está muita gente durante o dia e à noite não está aqui ninguém. E também ter um maior número de pessoas a circularem durante o dia, porque eles neste momento só têm utentes para abrir domingo à tarde e começar a dar mais vida a este local. E nós utilizámos os artesãos e o artesanato para isso. Em nome de todos os artesãos que cá estão a expor, com a nossa boa vontade, eu vou fazer convite para passarem por cá. Nós estaremos abertos todos os dias, das 10 às 19. E temos aqui muitas prendas de Natal baratinhas, que se calhar são aquela prenda que estava à espera de encontrar para oferecer. Portanto, até o dia 22, das 10 às 19, estamos cá no Centro de Dia da Safora, à vossa espera. Queiram fazer uma doação, alimentos também nós aceitamos, estamos a aceitar alimentos de longa duração para encher a mercearia deles. Estamos também a aceitar outras doações que possam ajudar a terceira idade da Safora.